Olha aí a bikezinha, mas não é vídeo de bike, né, pessoal? Vocês sabem que é de barco. Mas quem não tem o barco, pedala, né? Eu já vou trazer o barco para cá. Então vamos seguir aqui com Laguna. Vocês estão na margem oeste da Lagoa de Santo Antônio. Já tive com vocês lá no outro lado, aquele morrão lá é Santa Marta. Ali, ó, Laguna, o centro de Laguna. Eu até passei o centro de Laguna, tô mais para cá ainda. Aqui para baixo é o município, é cheio de lugarejo, né? Parobé. Aí depois lá embaixo tem Ribeirão Pequeno. Eu acho que deve ter o Ribeirão Grande, depois sei tudo, eu vou ver. Né? Tinha ali a ponta do Miguel, tem outro nomezinho antes. Eu verificando toda essa parte ali do que tem o mirante do Miguel, ponte do Miguel, se não é esse nome, procurem aí esse aí. Muita área particular para chegar com barco. Aí lá na ponte da Anitta, lá no começo, né? Nem sei quantos quilômetros daqui, a 1 hora de bicicleta daqui, lá tem o Bananal, né? Um Bananal espetacular. Também muita área particular, característica daqui, mas tem algumas áreas que dá para chegar ali, né? Então aqui, ó, do lado de cá, então tem esse córrego aqui. Olha que coisa mais linda. Eu parei aqui para mostrar para vocês. Já achei um lugar para pernoites, tal, uma condição adversa, né? Olha aí, ó. Olha só, valezinho, ó. Um rio serpenteando. Né, o Vale Verde aqui, ó. Não vamos confundir, né? O Campos Verde é lá do outro lado. Eu falei Vale Verde, um termo meu, né? Não é Vale Verde aqui. Aqui é Parobé, ali Ribeirão Pequeno. E aqui atrás tem um Rio Tubarão, né? Que nós vamos entrar no Rio Tubarão depois para acessar lá a Lagoa da Cigana e, né, Camacho, Santa Marta, que é a mesma lá da Cigana. Cigana e Garopaba do Sul. Então eu queria mostrar isso aí para vocês. Esse lugar aí, né? Vamos fazendo, vamos mapeando, vamos mostrando para vocês. Tá? Isso aqui é Laguna, pessoal. Um lugar espetacular. Tá? Um lugar espetacular. Quando eu começar a navegar aqui, vocês vão gostar. Vamos navegar muito, muito aqui. É um lugar maravilhoso, tá? Todas essas áreas nós vamos entrar. Eu olhando pelo mapa, achei esse riozinho aqui. Não vi o nome dele no mapa. Depois eu tudo vejo com os moradores, vou mostrando para vocês. Achei que ele era meio. Mas não, ele é bem. Tem bastante água. Dá para entrar tranquilo aí. Deve ser assoreado pelo que eu vejo a entrada ali, ó. Mas se entrar, vai embora. Daí vai lá pro Ribeirão Pequeno, uma lagoa que tem lá dentro. Deve ser aquela lagoa que tá aparecendo lá atrás, ó. Lá é o Ribeirão Pequeno. Tá? Se eu errar, o pessoal local me corrige, me ensina lá. Eu tô aprendendo com vocês, tá? Aí. Aqui. Assim, ó. Ah! Feira do Livro, né? Não esqueça. Aí, ó, bicicletinha. Não sou atleta, longe disso. Meu condicionamento físico inspira cuidados, pessoal. Uma série de lesões e coisa e tal, mas a vontade nos faz, né? Às vezes o corpo não quer mais ir, então a gente faz a alma puxar o corpo, né? O espírito nos puxando para as aventuras, né? E sabia que eu ia achar esse lugar. Eu sabia que eu ia achar esse lugar aqui. Olha esse lugar, cara. Eu sabia que tinha esse lugar aqui nas montanhas. E depois tem uma ida mais adiante, eu tava olhando, tem a Toca da Onça, uma trilha, imagina, cheio de lugar legal. É cheio de mirante, né? É isso aí.